I am, you know, everything that exists in the universe, and everything that exists in the universe is me. So the point of this sustainability thing is like to respect all life, having this notion that it takes all kinds to make the world, and you have to live with those. So you don't have plagues if you just diversify the cultures a little bit, you know? Eu estou a imaginar que daqui a alguns anos vamos ter assim uma área considerável de produção biológica, porque as mentalidades vão-se alterando e com isso acho que o futuro fica risonho. Dizem que não há laranja como a do Algarve. É um dos ex-libris do sul do país, conhecida por ser doce e sumarenta, mexe com a economia local. Describe the taste of that orange to me. Well, describe. Wow, put in words. O que é que temos? Nós temos a laranja em termos de grande sabor, grande paladar. Uma laranja doce, uma laranja suculenta, temos muito sumo. Uma laranja que, quando ela está no estado de maturação normal, é excelente, excelente. It's really refreshing, you know, it's really refreshing. And even better than oranges is organic oranges. Portanto, fiz para a produção biológica porque achei desde pequeno que seria o futuro para todas as pessoas comerem uma fruta com mais qualidade, com menos químicos, com menos, portanto, neste caso não tem químicos, é produtos naturais e ficar melhor à mesa, ter mais qualidade à mesa. There are plenty of vitamin C, and vitamin C is that vitamin that you can overload your body because it will never do you any harm. And this has a lot of collagen, you know, for muscle and skin. And for cooking, you should only really use organic oranges. Hoje a diferença que temos entre o convencional e o biológico é que o convencional leva herbicidas, leva pesticidas, leva uma série de químicos. E há pessoas que até aplicam em excesso. They will remain, you know, not only in the oranges that you eat, they will drop and eventually they will reach like these water systems. There's no way of, you know, filtering them back for you to have this clean water. O biológico não leva químicos, portanto tem um processo natural. As ervas são roçadas, portanto tem coarçadoras. Na manta passa-se o roça-mato e destrói-se a erva assim, com a roçadora, com os roça-matos no trator, e levam, portanto, homens vários dias a fazer esse trabalho, a limpeza. In doing some simple things like doing some traps like these bottles just with this special pheromone, you can get rid of this problem with the flies. Instead of just spraying it all over with pesticides, that will do a lot of harm to the bees that we need for pollinization and for enhancing the crops and all that. Na última década, a população de abelhas declinou drasticamente em várias regiões do mundo. Isto significa que estão morrendo de maneira massiva nossas abelhas. And a new study suggests that a certain kind of pesticide could be making things worse. Outros produtores não há porque acham que não é rentável. They need to have a certain production, you know, they have aims at a certain production. Instead of like 20 tons that I have here, they would have 40. But the value is maybe not, it's half, so in the end it's the same, you know? Nós neste momento não temos dificuldade em vender. Os nossos citrinos são sempre vendidos, sem problema algum. Há é dificuldade em produzir. Neste momento o nosso mercado é escasso porque não há produtores a aderir o suficiente em biológico. Yeah.
instead of doing this thing, you do another. It's an option, you know. It's an option which is not available for every place, you know. This place has this very mild slope, and so I can use the water that comes through gravity and just make them through the ditches. When the geography allows this, I'd recommend it because it solves a lot of problems, and you don't have to use these herbicides, you know. Eu penso que nós temos, por excelência, a melhor laranja do mundo. É a laranja do Algarve.